Você acredita que gente pode deixar de ser gente? Virar outra coisa? Volta aqui! Eu vou primeiro! Mas quando isso acontece... É que nem a gente morrer? Mas pelo menos... Agora fecha o olhador. Já estão fechando. Então para de olhar pra dentro. Kelto. Você tá derretendo, sabia? Uai, daí? Todo mundo derrete. O caso dele é muito grave. O menino sua feito um porquinho. Ferve como uma chaleira. Ele desapaga como um hipopótamo com sono. O senhor sabe o que pode acontecer com um pai que não cuida bem do seu filho? O senhor consegue cuidar dessas crianças? Sozinho? Sem a mãe? Eu cuido deles! No meu braço, um pedaço de mar. Você me deixou. Sai! Recordação do primeiro lugar. Vai lá.